Saudações, eu sou o Android. Nesse vídeo eu vou fazer 5 personagens de Naruto que o Raiden venceria e 5 personagens que ele perderia. E olha, vai ser assim: um que ele vence, um que ele perde, um que ele vence, um que ele perde. Se esse ícone aparecer, quer dizer que ele venceria. Mas se esse ícone aparecer, quer dizer que ele perderia. Então quem deu a sugestão vai estar na descrição. Chega de enrolação e vamos lá. Killer Bee. Eu já levantei esse fato no canal lá naquele vídeo: personagens que derrotariam o Killer Bee. Mas o Raiden teria total condição de vencer Killer Bee devido ao seu modo katana em extrema velocidade, que poderia causar bastante dano em Killer Bee, fazendo que seu fator de cura retardasse por um curto período de tempo. Mas mesmo que ele adotasse a forma de 8 caudos, Raiden teria total condição de derrotá-lo, já que ele está acostumado a lutar com seres maiores e mais fortes que ele. Sem falar que ele seria rápido o suficiente, misturado com seu modo katana, juntamente com o modo Jack Estripador, ele poderia cortar a pele impenetrável de Killer Bee. Kaguya Otsutsuki, a mãe de todo o chakra, teria total condição de derrotar Raiden. Ao começar que Raiden talvez não fosse tão rápido para conseguir cortar Kaguya antes que ela pudesse regenerar, e ainda por cima ela tem várias técnicas, como as Google Damas, poderia lançar Raiden para outra dimensão. Ela poderia usar os seus ossos, que sugariam toda a energia vital de Raiden, fazendo que ele morresse no processo. E ainda por cima poderia usar vários genjutsus que poderiam prender Raiden na própria mente. Tenten. De fato, as habilidades de invocação de Tenten dariam um certo trabalho para Raiden, mas ele poderia superá-la eventualmente usando sua habilidade com a espada, usando seu modo estripador, e poderia cortar não só as invocações, como a própria Tenten em pedaços. Kakashi. Além de Kakashi ser tecnicamente mais rápido que o Raiden, ele também pode usar seus genjutsus para prendê-lo na própria mente, e pode usar suas habilidades como o Chidori, ou ainda por cima o Kamui, se ele tiver com os dois Sharingans em seu olho. E já que eu mencionei os dois Sharingans, ele também poderia invocar um Susanoo, que poderia tomar vantagem contra o Raiden. Mifune. De fato, ia ser uma luta interessante de dois espadachins lendários lutando um contra o outro, mas o Raiden tem total condição de vencê-lo, já que ele é bem mais forte, bem mais ágil, bem mais rápido, e independente se for aquela espada que esquenta as coisas ou ainda por cima que desliga as ligações metálicas, ele teria condição de destruir não só a espada de Mifune, como o próprio Mifune. Madara. Além de ter uma grande variedade de técnicas e um alto poder de fogo que poderia simplesmente acabar com o Raiden, como por exemplo, invocar seus meteoros, usar seus Susanoo, seus Sharingans, ou ainda por cima, se ele estivesse no modo sábio, ele simplesmente poderia usar os Google Damas para vaporizar o Raiden e usar outros genjutsus e habilidades para ganhar vantagem. Mizuki. De fato, acho que eu fui sacana, porque Mizuki não demonstrou grandes habilidades que poderiam dar um certo trabalho para o Raiden. Talvez a sua forma bestial desse um certo trabalho para o Raiden, mas ele simplesmente poderia vencê-lo com sua força, durabilidade, velocidade, o modo estripador com o modo katana, simplesmente o convertendo em sushi. Sasuke. Assim como Madara, Sasuke tem uma grande variedade de técnicas que poderiam dar muito trabalho para Raiden, como o Chidori, o Amaterasu, o Mangekyo Sharingan, o seu próprio Sharingan, o seu Susanoo, ou simplesmente misturando vários de seus poderes e técnicas que simplesmente acabariam com o estripador. Sakura. Apesar de ser incrivelmente forte, resistente e além de ser uma médica formidável, ela simplesmente não poderia fazer muito contra Raiden, pois ele seria bem rápido o suficiente para feri-la, causando muito dano que talvez ela não fosse capaz de se recuperar. E se ele misturasse o modo estripador juntamente com o modo katana, ele poderia simplesmente convertê-la ao nada. Naruto. É óbvio que eu vou encerrar com um protagonista que teria total condição de acabar com Raiden, porque ele tem várias técnicas envolvendo Rasengan, como Rasengan Shuriken, o Rasengan, o Jutsu Clone das Sombras, poderia usar sua forma sábia para ativar as Google Damas, sendo recoberto pelo Manta Kurama, que não só lhe daria chakra praticamente infinito e recuperaria de praticamente qualquer ferida, como também ele poderia mesclar várias suas habilidades, como as suas Google Damas ou o Rasengan Shuriken, que simplesmente acabaria com o Raiden. E esse foi o vídeo de hoje. Se você gostou do vídeo, se inscreva no canal, compartilhe o vídeo, comente, dê seu like, dê sugestões de que vocês querem ver aqui no canal. Também não esqueçam de ativar as notificações, deixar o vídeo like, caso gostem dos meus vídeos. Então, sou o Android, tchau!